vim aqui falar da nova parceria do blog, tá bom? Que é a Charme de Menina. É uma loja que vende produtos por encomenda, tanto nacional quanto internacional. E o bom dessa loja, que eu achei bem legal e interessante, não só para mim, para vocês também, é que a gente tem aquela preocupação com encomendas internacionais, né? Dos Estados Unidos, por exemplo. A gente fica preocupada de ser taxada, de o produto ser extraviado, de não chegar, enfim. Sem a demora, isso é inevitável. Eu concordo que dá um estresse, assim, sabe? A gente quer o produto logo, mas demora um pouco. Mas o que mais preocupa, eu acho, assim, no meu caso, desculpa, no meu caso, eu acho que o extravio, ser taxado, assim, é bem chato, né? Mas então, o bom dessa loja, o que é bom nessa loja? Por quê, né? É pelo fato de que a encomenda internacional não vem direto para a nossa casa. Vai para o escritório da Charme de Menina e depois é encaminhado para a nossa residência. Então a gente tem certeza que vamos receber o produto. Olha que legal. Por isso que eu quis fazer parceria com essa loja. Eu analisei bastante a loja antes de fazer a parceria. E eu gostei bastante por causa disso, por ser encomenda internacional, mas que a gente tem certeza que vai chegar. Eu acho que vocês me compreenderam, né? Então, como eu disse, é uma encomenda tanto nacional como internacional. Nacional a gente não precisa se preocupar tanto, porque está no território nacional, vai chegar de qualquer jeito e bem mais rápido do que internacional, isso é óbvio. Estou aqui com um caderninho anotado algumas coisas para poder passar para vocês, tá? Então, a dona da loja, a Sabrina, ela tem um canal. Eu deixo aqui abaixo do vídeo para vocês conhecerem também. Produtos internacionais, tem frete grátis, tá? E a gente tem um cupom de desconto, que quando você fizer sua comprinha, você quer ganhar 5% de desconto, é só usar o Cleide Naira, tudo junto com letra maiúscula. O Cleide é com K, tá? Cleide Naira, tudo junto e com letra maiúscula. Eu deixo aqui pra vocês, aqui, qualquer lugar do vídeo, eu deixo. Se preocupem, vamos lá. A loja sempre também olha se ela tem selo de segurança, isso é bem legal, é bem eficiente, chama bastante a atenção dos clientes e eu gosto bastante. Então, tem selo de segurança, tá bom? Lá vocês vão encontrar produtos de cabelo, cuidados com o corpo, com o rosto, maquiagem, semijoias, muitas outras coisas. E eu vou falar algumas marcas que vocês podem encontrar lá, tá? Então, vou dar uma pescadinha porque a pessoa não gravou tudo. Tem Alce, Artel, Benefit, Chanel, Clinique, CoverGirl, Dior, Essence, EOS, Elf, Garnier, Lancôme, L'Oréal, Nike, Maybelline, Moroconoi, NYX, NYX, eu acho que é assim que fala, né? Revlon, Urban Decay, Silicon Mix, Debalme, Sigma e muitos outros. É bastante recheado lá. Eu botei assim algumas que chamam bastante atenção, né? Os pagamentos podem ser feitos pelo PayPal, acho que é assim que se diz, né? É que fala. Pelo PagSeguro e depósito bancário, tá? O prazo de entrega das encomendas internacionais é de 15 a 50 dias úteis. Eu sei que é um pouco demorado, pouco não, bastante demorado, né? A gente reza para ser menos de um mês, mas nem sempre é. Mas, como eu falei a vocês antes, o bom da loja, o bom dela, é porque os produtos, eles vão diretamente para o escritório da Charme de Menina. Então, depois disso, é encaminhado para a casa do cliente, tá? Então, as encomendas nacionais são de 10 dias úteis, bem rápido. E também tem pronta entrega na loja. Tem uma aba lá do lado, se eu não me engano, que é pronta entrega. Então, tem produtos lá na hora, assim, quando você comprar, eles vão estar mandando para vocês, tá? E que mais qualquer outra informação, é só você entrar no site, que eu vou deixar aqui embaixo, e conferir, tirar alguma dúvida que eu não falei aqui no vídeo. Antes de qualquer coisa, eu não estou sendo paga para falar da loja, não. É uma nova parceria e eu estou divulgando
tanto a loja, né? Falando um pouco dela, porque eu aceitei. Aceitei não, porque eu fiz essa parceria com a loja por este motivo que eu já acabei de falar e não vou repetir de novo, porque senão vai ficar um negócio repetitivo, vai ficar enjoado da minha cara. Calma, fica aí. E aí também tem um cupom de desconto, né? Ajuda qualquer pessoa. Também antes que me perguntem se eu já fiz alguma compra na loja. Não, ainda não fiz, mas não vai faltar oportunidade, porque eu tenho certeza de meu Deus do céu, quando eu fizer compra nessa loja, gente. Eu vim mostrar isso para vocês, tá? Então é isso, acho que não temos nada. Só lembrando que produtos internacionais têm frete grátis. Ah, tem o nosso cupom de desconto. Usa ele lá no finzinho da compra para você ganhar 100% de desconto. Por favor, usa. É o Cleide Naira, tudo junto com letra maiúscula. E o Cleide é com K, tá? Cleide é com K. E é isso, amores. Eu espero que vocês tenham gostado da nova parceria do blog, que é a Charme de Menina. E que vocês possam fazer ótimas compras, né? Calma, consciente. Consciente, calma. Vai dar louca na compra. Consciência limpa, tá? Então é isso, meus amores. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Boas compras. E até o próximo vídeo. Eu já falei isso. Tchau.